Aqui quem fala é o Max e bem-vindos a mais um vídeo de Outlast, The Whistleblower, ou traduzido para o português tradicional, o apitador. Vamos lá comigo, vão comigo aqui, a gente parou nesse hall aqui e a gente tem que achar um lugar e eu acho que é ali em cima. Eu acho que é aqui, porque eu tenho que passar por aquela porta da onde veio o cara correndo, é isso? Aê, é isso mesmo. Vamos que vamos avançar aqui, quero avançar nesse jogo o mais rápido possível. Mas por favor, jogo, não tente me matar. Ok, tem alguém sendo serrado por uma serra. Tudo bonito, tudo beleza. Tudo tranquilo. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui. Nada. Vamos lá, pular por aqui. Ok, temos luz aqui. O que, que tem aqui? Nada. Nenhuma pilha, nada. Não tem uma pilha, nada, nada, nada. Vambora. Ok. Vamos avançar aqui. Ok, uma música. Opa. O que, que é isso aqui? Meu Deus! Ele tá comendo carne humana, é isso? Nossa! Você, caraca, ele tá comendo um outro cara. Que bizarro! Nossa, ele botou a galera no freezer, é isso? Ok. Ele tá aqui? Ok, não dá pra entrar, vamos ter que dar a volta, ok. Será que esse bicho é o primeiro bicho que vai tentar me matar? Ok. Por favor, amigo. Sou seu amigo, cara. Nossa. Ok. Amigo? Filho da mãe! Filho da mãe! Não, você não ama ele. Isso não é amor. Não peça para ver meu corpo, Lisa. Quando eu morrer, quando eu se concluírem as ações judiciais que te deixarão bisbilhotar a filmagem do exército de advogados e matadores de aluguel de Murkoff, não peça para ver meu corpo. Somente me enterre ou me creme. Faça com que meus filhos se lembrem de mim inteiro. Aquele homem está comendo carne humana. Quando ele olhar para mim, eu vejo ódio. Um pouco de desejo, mas do que tudo, eu vejo fome. Por favor, não peça para ver meu corpo. Ai, meu Deus. Ok, ele não tá vindo atrás de mim. Tá? Tá vindo atrás de mim? Nossa, velho, olha isso, que bizarrice. Ah, que nojo. Que nojo! Nojo! Ok, parece que ele não é muito ofensivo, pelo menos. Tranquilo. Passar aqui no banheiro. O que que tem aqui? Não tô enxergando nada. O que que tá rolando aqui? Nada. Por aqui? Tem uma porta. Eita, essas visões. Ok. Beleza, vamos que vamos. Ok, tá tudo tranquilo. Ok, aqui tá piscando. A porta precisa ser liberada das algemas. Ok, eu preciso da chave da algema. Aqui. Tem um buraco aqui. Vamos. Avançou. Parkour! Vambora. Ixi, Maria, essa porta tá aberta? Não. Então tem que passar por essa parte clara e depois escura. Geralmente isso ferra com a minha câmera. Ok, deixa eu recarregar a pilha. Tranquilo. A música tá mudando. Porque eu não tô gostando. O que é isso aqui? Ixi, é o cara, velho. É o cara da serra que tava comendo carne humana. Ele é meu inimigo? Acho que sim, hein? Pela música, sim. Fuck. Não, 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 não! Não, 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 não! Sai, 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 sai! Meu Deus, meu Deus, meu Deus, eu preciso sair daqui! Onde é que eu preciso ir? Onde é que eu preciso ir? Ah, travei, travei! Vai, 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 aqui! Não! Ai, meu Deus! Entra, entra, entra! Entra na porta! Entra na porta! Fecha, fecha a porta! Fecha a porta! Isso! Entra, entra! Armário! Armário, entra no armário! Ah, entra no armário! Oh, fuck! Por favor, por favor, por favor, por favor! Não, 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 não! Ai, meu Deus! Ah, ele tá aqui dentro! Não, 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 não! Sai, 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 sai! Sai, sai! Ele abriu o armário do lado! Ele abriu o armário do lado! Não! Não! Sai, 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 sai! Eu posso sair, será? Eu não tô escutando nada. Eu vou sair. Fuck! Ele não me viu! Ele não me viu! Maravilha! Ok, onde eu tenho que ir? Eu tenho que ir aqui, acho. Essa porta. Abre, abre, abre! É aqui? Ok. Temos nada aqui. Nada, cadê? Cadê? Não tem nada. Eu preciso da chave da polícia. Da chave da algema. Cadê essa tranqueira? Ok. Ok. Ok, tem um buraco ali. Tem um buraco ali. É aqui, será?
Tem um buraco aqui, eu tenho que subir? Boa. Entramos. Fuck! Oh, tá em inglês. Acho que esqueceram de traduzir. Eu preciso contar um segredo. Não, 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 filho. Vai pra lá, vai pra lá. Vai, vai, vai. Vai pra lá. Ok. Nada contra. Eu vou só fechar a porta aqui, cara, pra você não me interromper, tá bom? Obrigado. Obrigado. Fuck. Aqui. Pilhas! Bateria, muito bem. Opa, a chave. Achamos a chave. Boa. Ok, tô ficando mestre nesse jogo, bicho. Tô ficando mestre. Nada me assusta, nada me assusta. Vamos lá. Vem aqui. Pegar a pastinha. Dá uma olhada aqui. Projeto Wall Rider. Fizemos missões. Ok, beleza. Se você quiser ler, dá uma pausa aí, porque eu tô nervoso demais pra ler. Ok. Vou vir pra cá. Calma, eu tava aqui. Ah! Fuck! Fuck, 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 fuck! Fuck! Filho da puta, me deu um susto, caralho! Volta, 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 a gente tem que voltar lá pra aquela porta! Volta! Pula! Vamos, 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 vamos! Pula, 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 pula! Boa, boa! Parkour, parkour, parkour! Ah, seu safado! Caraca, que susto! Ok, vambora. Avançando. Avançando. Estamos avançando, eu não sei pra onde. Bateria tá acabando, temos 4 baterias. Ok, pra lá será? Não sei, vamos verificar. Tem alguém aqui? O que, que são essas coisas aqui? Ixi, tem um cara morto aqui, um crematório isso aqui? Ok, botei o corpo pra queimar ali, vamos fechar isso aqui também. Fecha isso aqui, liga a luz, isso, maravilha. E esse aqui é o quê? Ok, opa, não, beleza. Vamos abrir o outro ali. Ah! Puta merda! Não, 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 cara! Por favor! Puta merda. Ok, não posso me mexer. Tá tudo bem. Tá tudo tranquilo. Ok, ele não vai me matar. Ah, não, ótimo. Ele vai me botar na câmera incinerária. Fuck! Ele vai me cozinhar pra comer. Fuck! Não! Tem que sair daqui! Me deixa sair daqui! Caraca! Ah, tem um buraco aqui! Tem um buraco, bate! Oh, fuck! Bate, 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 bate! Bate, bate mais! Bate mais! Bate mais! Bate mais! Não! Não! Bate! Porra! Oh, entramos! Saímos, quer dizer. Ok. Fuck. Não, eu não era seu não, rapaz! Recarregar aqui. Vamos dar uma olhada pra esse lado aqui. O que, que tem pra cá? Tem uma porta entreaberta. Eita, nós! O que aconteceu ali? Caiu alguém ali? Ok. Fuck! Maldito! O que tem aqui? Ok. Por favor, jogo, não me mata do coração, velho. O que, que tem aqui? Nada? Não tem nada aqui? Que merda! O que, que eu venho até aqui, então? Não tem nenhuma bateria, nada? Não tem. Que merda! Ok. Não tem nada nessas prateleiras. Não tem nada pra cá. Beleza. Aqui tá fechado, é onde o cara entrou ali, me assustou e me jogou no incinerário. Ok, vamos pra cá. Vamos entrar naquela porta ali. Ok. Vamos lá. E aí, pessoal, tudo bem? O que, que é isso aqui? Tranquilo. Maravilha. Vamos lá. Opa, uma pastinha. Ok. Ok, Padre Clark, blá, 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 blá. Beleza. Tá tudo indo bem, tá tudo indo bem. Vamos lá, eu quero escapar daqui. Vamos aqui. Aqui, escada. Eu tinha visto ela antes. Vamos lá. Acho que esse cara aqui caiu. Ok. O que tem pra cá? Nada. Tem um... Dá pra subir aqui? Dá. Boa. Vamos lá. Ok. Beleza. Entrou. Boa. Pra onde eu vou agora? Aqui. Boa. Subimos. Tranquilo. Ok, acho que é por aqui. Ok. Cuidado, não olhe pra baixo, que é perigoso. Perigoso. Ai, meu Deus. Ok. Eita, nós! Eita, nós! É o Billy! É o Billy! É o Billy! Fuck! Billy! Ok, é o Wall Rider. Essas visões desgraçadas. Ok. Vamos ver o que tem pra cá. Tem uma pilha aqui. Não, não tem. Não tem pilha. Pô, não tem nenhuma pilha. Tô com 3 pilhas, acho que não precisa de mais. Vamos lá. Parkour!
Ok. O que tem pra cá? Isso aqui abre? Olha. Tem uma pilha ali. Dá pra dar a volta, será? Vamos lá, dar a volta. Nossa, a câmera tá fazendo uns barulhos esquisitos. Ok. Ok, eu vou, acho que eu dou a volta pra cá e pego a... E pego a bateria ali. Pegar a bateria. Vamos lá, aqui. Boa. Vamos lá. Pilhas! Vamos recarregar, vai aproveitar e recarregar. Bora. Vamos lá, correr aqui pro lado... Ah, meu Deus, tô até meio congestão que eu comi agora há pouco. Ah, não, o cara de novo. Fuck. Ok. Ok. O que, que tem aqui? Nada. Nada, nada, nada. Parece que nada. Ok. Cadê ele? Ele tá por aqui, eu escutei. Ok. Beleza. Caraca, mano. Que susto, velho. Ok. O que tem aqui? Nada. Beleza, nada. Vamos avançando. Cadê esse filho da mãe? Ok. Beleza. Ok. Opa. Não, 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 fuck! Onde é que eu tenho que me correr? Fuck, fuck, fuck! Não, não, entra, entra aqui, entra aqui, entra aqui, se esconde! Embaixo da mesa! Fuck, fuck, fuck! Não, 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 não vou te alimentar, não! Não vou te alimentar, sai, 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 sai! Ah, não, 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 por favor, não, por favor, não, por favor! Não, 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 você não me viu, você não me viu, você não me viu! Eu acho que eu sou esperto, você que é burro, não me viu aqui. Caraca, eu tô com metade do corpo afora. Fuck. Onde é que eu tenho que ir agora? Fuck! Não, não! Corre pro outro lado, corre pro outro lado, que é pra lá. Corre pra lá, corre pra lá. Fuck, fuck, aqui não tem lugar pra se esconder direito. Aqui, aqui, pra cá, isso, vai, vira. Aqui, pra cá, entra aqui. Ai, meu Deus, armário, armário, entra no armário. Fuck. Ok, ele me viu, ele me viu, ele me viu. Não, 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 não me viu. Não me viu. Ah, meu Deus! Fuck. Fuck. Por favor. Posso sair? Vamos dar a volta aqui. Tá escuro aqui? Nossa, tá escuro pra caceta. Ok. Às vezes eu não sei se tá escuro ou não. Fuck. Vai, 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 vai de uma vez. Vai de uma vez. Vai, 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 vai. Aqui ele me vê, será? Acho que talvez, hein? O que, que tem aqui? Ok, tá trancado. A música tá muito louca. Fuck, corre, corre, dá uma corridinha. Okay. Não, eu não tô perto, filho. Não tô, eu tô longe pra caceta. Fuck, cadê ele? Cadê ele? Ai, fuck, recarrega. Fuck, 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 fuck. Ok, vamos, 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 vamos. Aqui. Entra, tá trancado. Ok. Ah, tem uma fresta aqui, boa, dá pra passar. Passamos. Beleza. Vamos, o que que tem aqui? O cara vazou, o cara saiu dali, boa. A música deu uma acalmada. Uf, tranquilo. Ok. Tudo bem. O que, que tem aqui? Nada. Ok. Ah, aqui tem uma abertura. Ok. Vamos pra cá. Ah! Fuck! Fuck! Ok, desliga o gás para acessar a câmara de ar comprimido. Beleza. Caraca, velho, vai me matar esse jogo. A música calma, quando ficar silêncio é melhor você se preocupar. Ok, tem uma pilha, pilha aqui, rapaz. Ok. Eu não posso passar aqui, tá cheio de gás. Pra onde eu tenho que ir então, Katsu? Tem uma passagem aqui. Aqui, tem uma passagem aqui. Ok. Tem uma passagem pra cá. Pra cá. Aqui, um buraco. Entra, entra, entra. Entra. Aê. Boa. O que, que tem pra cá? Uma porta. Entra aberta. Ai, meu Deus. Ok. Ah! Fuck! Vai se fuder, jogo. Puta puta, tava silêncio de novo. É um maluco batendo a cabeça na porta. Fuck, man! Ok.
Tem nada aqui. Filho da mãe. Jogo filho da mãe. Essa porta aberta? Não. Caraca! Ok. Alô? Tem coisa aqui? Não, tô trancada. Essa porta abre? Essa porta abre. Ok. Tranquilo. Vou entrar aqui. O que é aqui? Ah, calma. Não sei se é aqui ainda. Pronto! Não, não, não. É aqui. É aqui. É aqui. É aqui. É aqui. É aqui. Boa. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Beleza. Será que ele passou por aqui? Ok. Entra aqui. Beleza. Não tem nada aqui. Não tem nada. Fuck. Fuck. Aqui. O que tem aqui? Entra aqui. Ah, fuck. Fuck, fuck. Ele tá vindo. Ele tá vindo. Entra aqui de novo. Vai, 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 vai. Fuck. Ele tá ali? Não sei. Vamos, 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 vamos. Passa pelo duto, passa pelo duto. Ah! Deus. Fuck. Fuck, ele tá vindo. Fuck, ele tá vindo. Entra, entra, entra. Fuck, fuck, fuck. Ele carrega a bateria. Ele carrega a bateria. Fuck, eu tô preso. Tem um banheiro. Aqui, uma passagem. Ok, vamos lá. Tá, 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 tá. Pá, pá, pá. Beleza. Tô tranquilo, gente. Tô tranquilo. Tô super calmo. Tô super calmo. Ok, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Fuck. Fuck. Ok, por favor, não me assuste. Ó, silêncio, silêncio. Vai vir um susto. Por favor. O que, que tem aqui? Ok, não tem nada. Não tem nada mesmo? Fuck, man. Ok. Vamos lá. Ah! Ah! Motherfucker! Caralho, que susto, mano! Porra! Oh, meu Deus! Fuck, chegamos no laboratório. Meu Deus do céu! Nossa, não, pera, eu vou dar uma pausa. Vou parar um pouco, gente. Vou parar, sério. Vou dar uma pausa aqui no jogo que eu tô realmente estressado. Beleza? Se você gostou do vídeo, senta o dedo no botão do like como se não fosse amanhã, que me ajuda demais com o canal. Se você ainda não é inscrito, lembra de se inscrever e clicar nas notificações, clicar na sineta para as notificações. E como sempre, nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau! Caraca, mano.